A gente tem que perguntar ali onde é que tem o ponto do ônibus. Do outro lado, é? Não, ele Não, vai aqui. pra cá. A gente vai pra cá, vai ficar do outro lado. Mas tem que perguntar É. onde é o ponto. Por aqui, assim. Essa moça aqui não sabe. Mas será que é alguma coisa que a gente vai comprar e a gente para de ter, né? Tem essa lojinha aqui, ó. Ah, mas segura essa sombrinha direito. É bom que ela fala o jeito que tem, né? Vamos perguntar aqui pro moço. Boa tarde. Boa tarde. Você sabe onde é que tem por aqui um ponto que para pegar aquele ônibus vermelho? O Bastur? Uhum. E aqui na frente, tá? Tem um prédio azul lá, ó. Tá vendo lá? Ah, tá. Desse Em lado frente a mesmo? broca, do outro lado. Do outro Atravessa a rua lado? do outro lado. Então a gente pega. Isso, segue. Ele não faz esse sentido aqui não, esse ônibus vermelho? Ele faz, daí pega desse outro lado aqui, né? Tem do outro lado aqui também. É Só desse. seguir reto aqui lá em cima, na segunda quadra. Tem uma Tá. paradinha vermelhinha ali. Tá. Pararam que eles vão pra frente. Tá. Vocês querem ir pra Canela? Vocês querem ir Não, pra onde? mais pra frente, ali, perto do Museu do Automóvel, aquelas partes ali. Isso, é. Fábrica de É, daí vocês têm chocolate. que pegar ele ali em frente ao rodoviário. Entrando aqui à direita. Isso. Aqui, ó, à direita, aqui. Daí vai ter a pracinha ali, a praça, ali dentro da rodoviária, ali. Ah, Daí ele lá já é vai dentro pro da sentido que rodoviária. vocês querem ir. Tá, Tá bom? obrigada. Ai, que frio. Eu tirei. Vou vestir de novo. É porque ele tá sem o braço pra fora. O braço tem que esfriar rapidinho. É do nosso jogador. Jaqueta de couro, 30% de couro. Rodoviária não era essa rua aqui não, né? Que a gente desceu. Mas pensa sombrinha. Ela é pequena. Tem loja aqui, vocês não querem comprar as coisas aqui, né? A gente tem que ir logo pra lá, né? Mas, embora parar bem aqui, esse sombrinho não tá dando certo, não. Tá pegando na minha cabeça, ela não suspende.